Mentira! Isso é uma coisa muito absurda e ideal. De facto, um tal contrato tem diversas cláusulas. Uma delas seria o pagamento de uma renda de 30 euros. Mas nunca foi esta a questão pela qual nós resolvemos não assinar o contrato. A escola sempre se recusou a assinar o contrato porque esse tal contrato implicaria termos que abandonar o espaço sem qualquer tipo de negociação em junho de 2012. Ou seja, a escola nunca se deu legítima a esse contrato. Nós não iríamos nunca assinar o contrato. É que em junho teríamos que yeah.